Coloca na frente, vem a equipe do Operário, cruzamento, bola ajeitada, finalização do Neto Paraíba. Bola na esquerda, pressão, vem o chute pro gol, pegou, largou o Ronaldo no rebote, fica com o Deymison. Marcado impedimento, pancada do Felipe Augusto, o goleiro deu o rebote. Estava marcado impedimento do Ronaldo, boa, primeira chegada do Operário para você de novo no replay. Bola ajeitada, né? O Paraíba bate, a bola explode na marcação. Felipe Augusto, ele domina, meio esquisito, mas daí bateu bem pro gol. O goleiro deu o rebote. O Ronaldo chegou, tentou dar de carrinho, acabou acertando o Deymison. Tá o cobrado. Lucas Hipólito. Volta na direita, boa bola aberta, cabe cruzamento. Rodrigo de cabeça! Gol! Testa firme, manda a bola pro fundo no gol! Aberto o placar do Germano Krieger agora. 0 para o Operário, 1 para o Maringá, Maércio Júnior. Tome lançamento, bola aberta aqui na ponta direita, tentou domínio o Felipe Augusto, veio cair pra cá, mais a bola sobrando, com o Negueba, colocou na frente, pé direito, bateu pro gol, Rafael! Bola sobra ainda com o Maringá, que aperta, vai buscando o segundo gol, derrubado, pede a falta, arbitragem para e marca! Falta marcada, falta do Índio, e o Rafael salvou mais uma vez ali, vai tomar, é o cruzamento do Índio, Cássio Gabriel... Abertura aqui na direita, Felipe Augusto, perna esquerda, bateu pro gol, a bola passa perto, vai embora! Que pancada, que chute, que força, a bola passou perto do gol e apenas um tiro de meta pra você de novo no replay. Tá faltando ele chutar um pouco mais no gol, né, porque olha, se vai no gol... Perna direita, cruzamento, desvio de cabeça, a bola fica viva ainda dentro da área... Volta com o Marco Antônio, vem mais uma bola cruzada de perna esquerda. Fica vivo o Lucas Hipólito, tenta a finalização. Felipe bateu pro gol, pega o goleiro! Se não tem técnica, tática, vai na base do coração, da raça, tentando...